É de graça o Espírito Santo, irmão. Tudo que você precisa para receber o Espírito Santo, olha aqui. Tudo que você precisa para receber o Espírito Santo é crer na palavra da verdade, o evangelho da nossa salvação. E tendo nele crido, você é selado com o Espírito Santo da promessa, o qual é o penhor da sua glória, da glória de Deus, para a salvação eterna. É de graça. Amém, meus irmãos? A paz de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos. Amém. Meus irmãos, eu, graças ao Espírito Santo, estou aqui. Você deve estar sentindo que tem uma coisa diferente no ar. Desde quinta-feira. Quem veio quinta-feira viu, né? Então vai ser assim da agora para frente. Você quer ressuscitar com Jesus? Então eu vou estar pregando ressurreição. Amém. E vida eterna. Amém, irmãos? Só que nós estamos com um problema. Nós só temos uma câmera. E eu não vou ter mais possibilidade de trabalhar como eu estava antes. Eu quero aproveitar e instruir as pessoas que têm mais de 50 anos. Que a palavra se cumpre na vida também do pastor. Verso 24, 1 Pedro 1, 24. O que está escrito no verso 24? Olha que coisa tremenda que você acabou de ler. Vamos ler de novo o verso 24? Todos juntos, devagar, não precisa correr. Leia. Toda carne humana, é isso que a palavra está falando. Toda carne humana. Então o bebê nasce verdinho. Vira criança, verdinho. Adolescente, verdinho. É 19, 20 anos, é uma beleza. Você olha fisicamente, é lindo. Você olha uma moça com 19, 20 anos, 24, 25 anos, é uma beleza a pele. Quando passa dos 27 anos, começa a decair. Aparecem as primeiras ruguinhas. No homem também. Então quando chega aos 40, está maduro. Está bem maduro. Dos 40 para frente começa a murchar. Começa a murchar. E não adianta fazer plástica, maquiagem aqui e ali, que vai ficando pior, vai ficando mais feio ainda. A beleza natural, ela é muito mais singela, angelical, agraciada pelo Espírito Santo de Deus. Ninguém acredita que eu já passei dos 60. Me acredito. Mas eu já passei dos 60. Então eu venho preocupado, eu aviso minhas filhas. Filhas, ó, eu passei dos 60. Meu irmão mais velho morreu bem mais novo que eu. Então o que acontece, irmãos? Quando se chega a certa idade, a carne começa a murchar mesmo. Murcha ou não murcha? E a palavra fala isso. E diz com uma precisão tremenda, porque toda carne é como a erva, toda a glória do homem como a flor da erva. Então o tempo da glória é o tempo da vaidade. É a mulher que se sente bonita, linda, gostosa, maravilhosa, o homem também. Então o cara frequenta academia, tem cara que não quer morrer nunca. Frequenta academia o tempo inteiro para ver se aguenta a buchiba lá no lugar. Então faz plástica daqui, faz dali, faz daqui, mas não tem jeito. O cara vai murchar mesmo, porque é lei natural. É ou não é? É lei natural. E diz, com uma precisão muito grande, a revelação, secou-se a erva, caiu. Secou-se a erva, caiu a sua flor. Então cai a beleza do homem, cai a beleza da mulher. E isso é natural.
Então, às vezes eu olho uma pessoa que não quer ficar velha de jeito nenhum. Então, nela entra muitos espíritos. E espíritos, inclusive, para a condenação. Uma mulher de 45 anos para cima quer ser jovem. Quer ser lindinha, bonitinha, gostosinha, dá com aquela roupa toda apertada, mas estou inteira. Estou inteira. Não sabe que dentro dela está entrando a vaidade. A concupiscência carnal, a concupiscência e a soberba, a ostentação, que nada disso pertence ao Pai. Nada disso pertence ao Pai. Porque está escrito, não ameis o mundo e nem o que no mundo. Se alguém ama, o amor do Pai não está. Por quê? A concupiscência da carne. A concupiscência e a ostentação da vida, não é? Mas, e o mundo com as suas? Mas aquele que faz a vontade do Pai permanece? Permanece para sempre. A única maneira de nós fazermos a vontade do Pai é através da palavra. É o que está escrito no verso 25. Mas a palavra do Senhor permanece. E esta é que entre vós, esta palavra profética também está lá em Isaías 40, quer ver? Já vou voltar ao assunto já. Consolar, olha o verso 1. O livramento prometido ao povo de Israel. Vocês querem ressuscitar? Vocês querem ressuscitar com Jesus? Querem mesmo? Ah, mas tem tanta mocinha bonitinha, lindinha, maravilhosinha, que não quer ficar feia, né? Mas ninguém está pedindo para ninguém ficar feio. Nós só estamos pedindo para você não cultuar aquilo que vai secar. E aquilo que vai secar, que já está secando, aparta você de Deus sem você perceber. Fica vaidoso ou não fica? Preocupa todo dia, toda hora. Como é que vão pensar? Estou ficando velho, não é assim? Você também não fica com isso? E sem querer, a pessoa até tem gente que se sente feia. Então, eu já tive essa preocupação. Eu fui cantor durante muitos anos. Então, todos os dias eu tinha que gastar pelo menos uma hora na frente do espelho para saber se para fazer o show estava bem. Então, eu mudava de camisa 2, 3 vezes em 3 horas fazendo show. Por quê? Porque a vaidade, ela me tomava. E isso acontece com qualquer ser humano, é verdade ou não é? Com qualquer pessoa, todos nós trazemos conosco essa realidade dramática. Todos nós. E nós não ficamos sujeitos por nossa vontade, mas por causa daquele que nos... E isso é uma revelação tremenda que eu vou estar pregando para você. Então ninguém é vaidoso porque quer. Nós somos sujeitos, tem alguém que domina o nosso ser. Você sabia disso ou não? Agora eu vou ter que mudar um pouquinho, já que eu toquei no assunto, eu vou ter que provar o que eu falo na escrita. Põe a mão aí, Isaías 40, vai para Romanos 8. Tudo que eu falo está escrito, moçada. Eu não engano ninguém. E jamais vou enganar vocês. Romanos 8, quer ver? Que coisa tremenda. Olha lá, as primícias do Espírito, Romanos 8, 18. A esperança, intercessão e eleição. 4 coisas tremendas. Que a maioria dos crentes nem tem noção. Nem sabe o significado dessas palavras. Ser primícias do Espírito. A igreja, por exemplo, maioria dos irmãos desta casa perdeu essa visão. E hoje eu estou vindo com essa promessa. Os irmãos querem ressuscitar? Você quer mesmo ressuscitar? Então você vai ter que ver quem você vai cultuar na sua vida, o espírito ou a carne. E agora, como é que fica? Porque um combate para que não façais? Está tudo explicado. Eu preguei tudo isso há 10, 12, 14 anos atrás. Porque para mim tenho por certo que as aflições deste tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há de ser. Com a glória que nós há de ser, tá vendo? Quando eu começo a falar, é a revelação uma atrás da outra. Você quer a glória revelada na sua carne agora, ou quer a glória de Deus revelada pelo Espírito Santo na ressurreição? Então você vai ter que fazer uma troca. Aí eu começar a abrir a boca, a revelação é fresquinha, tá vendo?
Não, isso é Espírito Santo, não é eu não, porque eu sou carnal ainda. E eu sofro demais. Assim como vocês, mulheres, jovens, homens, sofrem, eu também sofro na minha carne. Sofro e muito, carregando o resto das aflições de Jesus, porque minha carne quer fazer tudo. A sua também quer fazer tudo. Mas por causa de Jesus você não faz. Então as aflições não é sua. As aflições é de Jesus. Porque se você fizer, você mata ele. Então Jesus quer ser gerado na nossa vida, está sofrendo. Sofrendo, intercedendo, padecendo, chorando, pranteando, clamando o Espírito Santo. Fica lá, convence ele. Não deixa ele fazer isso, não deixa. Eu não quero morrer dentro dele, eu quero ficar lá dentro dele. Então a aflição não é sua, é dele. Você vê, tudo isso eu estou recebendo agora. Isso é revelação, não é tititatatá, não. Amém, irmão? Isso é revelação. Saiu, ó, nesses 24 anos, é a primeira vez que eu falo isso, não é? Primeira vez. Isso é revelação. Isso é Deus falando com o seu povo. Isso é Deus querendo salvar você. Isso é Deus mostrando para você o propósito dele. Você quer ressuscitar com ele? Obedece. Já começa a mudar desde hoje. Começa a mudar agora. Quando eu sair daqui, eu já vou mudar tudo. Amém? Ah, e pega essa aqui, ó. Vamos ver a escrita. Não olha para mim, não. Vamos ver a escrita. Porque para mim tenho por certo que as aflições deste tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há. Quer dizer que essa glória ainda vai ser revelada. E é da carne que você revela todo dia. E por mais que você vá diante do espelho, por mais que você se vista bem melhor e com toda e qualquer marca de qualidade, quando você sai diante do espelho, se esquece de como você é. É assim ou não é? Porque é tudo pura e aflição. Uma desgraça tremenda. O mundo inteiro está assim. Porque não tem mais esperança na glória. Mas eu tenho. Você tem? Então diga, Senhor Jesus. Habita o meu ser. Me possui. Vive dentro de mim. Para que essa glória seja revelada. Um dia na minha vida. Amém. Amém, aleluia. Ai, que coisa tremenda. Vamos para o verso 19. Olha só, veja que não é só nós não. Porque a ardente expectação da criatura espera a manifestação. Então veja, a ardente expectação dos filhos de Deus está em toda a criatura. Então toda criatura está sofrendo. Toda criatura está sofrendo. O que tem de gente que gasta para ficar bonito é impressionante. E o que tem de gente que sofre de espírito fracasso, espírito da derrota, porque se acha feio, é triste. É ou não é? Complexo, inferioridade, as pessoas não se valorizam. Aí tem gente que já se entrega mesmo ao pecado, à iniquidade, e até paga para satisfazer, porque se acha feio e incapaz. Sente-se derrotado, fracassado, complexado, vira maníaco, assassino, porque se sente derrotado. E complexo. Tem gente que tem, porque tem uma orelha torta, um braço torto, um nariz quebrado, a face. Você pensa que o diabo não quis colocar complexo em mim também? Você pensa que o inimigo não quis me atormentar? Falou, eu posso até não gravar para a TV Verbo, mas eu vou gravar com a minha voz enquanto eu puder. E eu estou fazendo essa pregação para instruir você. Porque às vezes você está tão preocupado com a sua beleza e esquece que você é uma erva que você está murchando. E os médicos me chamaram muita atenção. Porque eu só me preocupo em trabalhar. Porque a ardente expectação da criatura espera a manifestação dos filhos de Deus. Todos juntos. Por quê? Olha aí o que eu falei, tá vendo? A criação, toda a criação ficou sujeita à vaidade. Toda a raça humana está sujeita à vaidade. E a vaidade é um dos sete... Não, um dos sete pecados capitais e um dos sete potentes espíritos para a destruição da alma humana. Toda a criação ficou sujeita à vaidade.
Leia o restante do versículo. Toda a criação ficou sujeita à vaidade, não por sua vontade, mas por causa do que há? Então tem muita coisa que está sujeitando as pessoas à vaidade. Muita coisa. Uma pessoa complexada, por exemplo, pode se tornar extremamente vaidosa. Uma pessoa que acha que está ficando velha, se sente complexada, tem que cuidar só da carne. Está sujeita a... Então o cara está sujeito à vaidade de várias maneiras. Então pode entrar na vida da pessoa uma série de espíritos, e a pessoa não tem discernimento quais são. E alimenta esses espíritos. Então tem pessoas, meus irmãos, que sofrem de complexos de tudo quanto é natureza. Às vezes o cara tem um estrabismo, por exemplo, sofre. Como eu disse, a pessoa tem um defeito facial, a boca, os olhos, o nariz, um braço, a mão. E a pessoa fica sujeita àquilo e se escraviza. E um que não tem defeito nenhum, é perfeito, está sujeito a uma vaidade. Está sujeito a um orgulho tremendo, está sujeito a uma soberba tremenda. Tudo, toda raça humana está sujeita a algum tipo de espíritos que o conduz à vaidade para apartar o coração do Senhor. E olha o que diz aqui, ó. Vamos ler de novo o verso 20 e o 21. Porque toda a criação ficou sujeita à vaidade, todos juntos. Não por sua vontade, mas por causa do que a sujeitou, na esperança de que também a mesma criatura será libertada da servidão, da corrupção, para a liberdade da glória. Então é uma passagem, você sai da corrupção dessa vaidade. Você está notando que a vaidade é uma corrupção espiritual ou não? É ou não é? Ó, nunca preguei isso nesses 24 anos. É a primeira vez que eu toco nesse assunto. Então, a vaidade é uma das formas de corrupção dos sentidos das pessoas. E faz com que elas apartem o coração do Senhor. E tornem-se malditas sem perceberem. Porque estão sujeitos à vaidade, não por sua vontade, mas por causa do que a sujeitou. Na esperança, olha só, que coisa tremenda, na esperança de que também a mesma criatura será libertada da servidão da corrupção. Então a pessoa é escrava da corrupção. E que corrupção é essa? Vaidade. Ela é escrava da vaidade. E ela precisa ser libertada. Você quer ser libertado? Ah, se você não for libertado dessa escravidão da corrupção, você pode estar perdendo o seu tempo. Essa semana, o Guedes conheceu uns cristãos menonitas. E vocês sabem que eu estou atrás deles, não sabem? Já conheceu e já abriram as portas para que eu vá até lá. Só que o Guedes falou para mim, pastor, mas vai ser muita vergonha para as nossas irmãs. Assim mesmo. Elas estão longe demais daquelas santas. Que coisa. Eu fiquei chocado. Eu não vi. Quem viu foi o Ju, mais alguns irmãos da igreja. E o Guedes, que chegou a conversar com eles, trocou o telefone com eles. Tem algumas famílias numa determinada localidade que nós estamos. E eles abriram as portas para nós. Mas que a santidade daquelas pessoas nas vestes, por exemplo, é algo assustador. A diferença é muito grande. Muito grande. Mas eu pergunto, vocês querem ressuscitar? Irmãos, eu mandei uma mensagem para uma mulher que me perguntou pela TV Verbo sobre as vestes. Vocês gostariam de ouvir? Eu vou mandar soltar para vocês uma palhinha que eu mandei para a mulher. E eu falei, eu estou morrendo de vergonha da igreja que eu dirijo. Falei para ela. O meu povo se desviou dessa visão. Que no início da igreja as moças eram extremamente santas. Quem lembra disso? Alguém ainda quer voltar a ser assim? Então vai ter chance. E a pregação está vindo. Eu ia pregar outro assunto. Olha o assunto que eu estou.
Aí a hora, 9 horas. Mas vamos dar continuidade. Na esperança de que também a mesma criatura será libertada da escravidão, da servidão, da corrupção, para a liberdade da glória dos filhos? Para a liberdade da glória dos filhos? O que é essa liberdade da glória dos filhos de Deus? Os filhos de Deus têm a liberdade de ser naturais como são. Não precisa mais ser escravos da vaidade, nem escravos da corrupção da vaidade. A simplicidade com que vivem, agradando ao seu Deus, é o suficiente. Não são escravas do espelho, escrava dos salões, escrava do manicure, do pedicure, do cabeleireiro, escrava, e escrava com hora marcada e tudo. É verdade ou não é? Escravidão. E a pessoa não se sente escrava do Espírito Santo que vai ressuscitá-la. Ela não tem tempo para dedicar ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, mas por causa da vaidade ela tem tempo para dedicar. E se chegar lá no salão e estiver lotado, ela espera 1 hora, 2 horas, 3 horas. É assim ou não é? Escrava. É assim ou não é? E não somente isso, mas as marcas da escravidão que a pessoa carrega consigo. Nas marcas, roupas de marca, sapato de marca, tudo de marca. É verdade ou não é? Idolatrando. Idolatrando. E não sabe. E quer ressuscitar. Por isso Jesus disse, esse povo me honra, mas o coração está sujeito à vaidade. Está longe de mim. Bendito Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que me possuiu nessa noite. Com certeza Deus quer salvar vocês. E não só vocês, mas o pessoal que está me ouvindo pela TV Verbo. Tem gente me ouvindo pela TV Verbo me surpreendendo. Gente pedindo para ser meus discípulos pela TV Verbo. Famílias. Famílias. E pela escrita eu vejo que o Espírito Santo está atuando na alma dessas criaturas. Ô Reno, pega uma escrita dessa que chegou para mim de ontem para hoje. Duas escritas, três ou mais escritas, pessoas interessadíssimas. Isso aí, meus discípulos. Eu fiquei impactado. Hoje eu estou pregando para vocês, sabe por quê? As pessoas estão me ouvindo na TV Verbo e vai acontecer de novo o que aconteceu na Pascal, quando eu pregava pela IEFA. E eu pregando essa palavra de santidade, de justiça, verdade, pureza, dignidade, honra. E um dia foi uma mulher na igreja, que eu dava o endereço da igreja na rua Pascal. Não sei se o Natalício lembra disso. E a mulher foi lá na igreja. E quando foi segunda-feira, quando eu entrei no ar, a mulher entrou junto. Boa noite, pastor Araújo. Eu disse, boa noite, quem fala? Fulana de tal. Então, pastor Araújo, eu fui naquela igreja que o senhor indica aí pela rádio. Na rua Pascal, disse, é lá mesmo, eu estava lá ontem. Não, não, eu não achei não a igreja. Mas a senhora não foi lá na rua Pascal 752? Eu fui, mas essa igreja que o senhor prega no rádio, eu não achei lá não. E eu não tinha entendido o que a mulher estava falando. A mulher estava me ironizando, me desdenhando, me chacoteando, me exortando, me admoestando e dizendo para mim, seu estúpido, seu jumento, você prega uma igreja aqui pela TV Verbo, vamos falar que fosse hoje, pela TV Verbo, mas eu fui lá hoje na rua Tito 1595 e eu encontrei só gente mundana lá, foi assim que a mulher falou. Só tinha gente mundana lá, eu não vi ninguém com as características de Jesus lá. Mas eu falei, a senhora tem certeza? A senhora foi na rua? Eu fui na rua Pascal, meu querido, 752. Lá não tinha ninguém com essas características da palavra que o senhor prega, aliás. O senhor não estava lá não, era outro pastor que estava pregando. Eu não vi essa palavra lá não. Eu passei uma vergonha impressionante. E eu não gostaria de passar vergonha de novo. Eu não gostaria. Então, essa mulher que me ligou também, eu mandei uma mensagem para ela sobre vestes. Ela me fez uma pergunta e eu não podia deixar de responder. Só que eu já me coloquei sofrendo pela igreja que eu dirijo. Porque eu tenho mulher de 40, 45, 50 anos que quer parecer menininha de 16, 17, 18 anos. É mentira.
porque estão sujeitas à vaidade, não por sua vontade, mas por causa do que a sujeitou. Vamos declarar então que está na esperança, amém? Na esperança de que também a mesma criatura será libertada da servidão da corrupção para a liberdade da glória dos filhos, porque sabemos que toda a criação geme e está juntamente com dores de parto, não só ela, mas nós mesmos que temos as primícias também em nós, esperando a adoção, a saber, a redenção do nosso corpo. Quem são esses nós mesmos que têm as primícias do Espírito? Paulo estava falando dele e dos apóstolos. Assim como eu também falo de mim, mas eu falo com sinceridade. Eu também estou gemendo. Os filhos esperam. Os filhos de Deus estão esperando. Esperando, sabe? Nós estamos numa expectação tremenda. Então, há os filhos que já vieram antes de nós, que tinham um comportamento exemplar, que morreram em esperança da pureza, da santificação em Cristo Jesus, que não se importavam com a zombaria do mundo, com o escárnio do mundo. Por que que Jesus mandou que nós fôssemos para lugares seguros? Exatamente para que não vivêssemos dando satisfação a ninguém, tendo a nossa liberdade, viver a nossa liberdade. Amém, meus irmãos? Só que isso é um sofrimento hoje. Entendeu? Se eu deixar o cego guiando o cego, não vai sobrar ninguém, vai? Então, veja, eu creio que eu ainda tenho um olho. Um, Jesus é o outro, eu tenho dois. Posso falar? Não. Toda carne é como? Secou-se a erva, caiu? Vai cair, irmão. Não fica lutando para mostrar que você é bonitinho ou bonitinha, que isso não vai te ajudar muito, não. Eu tenho algumas pessoas me ouvindo em Macapá, meus irmãos. Olha, Macapá, e não é pouca gente, não. E cada dia está aumentando mais. O que que Deus está fazendo lá em Macapá? Que Deus abençoe a todos os homens e mulheres de Deus que buscam o Senhor de todo o coração lá em Macapá. Você que tem se identificado e sentido o testificar no Espírito, o testemunho do Espírito Santo na sua alma, no seu corpo, no seu espírito, no seu coração, e que ardentemente deseja viver essa palavra e quer ser junto comigo discípulo do Senhor Jesus, mantenha-se firme onde você está. A qualquer momento o Espírito Santo me levará aí. Eu vou até lá. Achou aí, não? Por escrito? Então, meus irmãos, vamos entender em outra oportunidade Romanos 8. Mas vamos voltar, meus irmãos, para Isaías 40. Amém? Bota água para mim. Vaidade. O que é vaidade? Vaidade, meus irmãos, é uma ilusão criada na nossa alma, no nosso entendimento, para a satisfação da nossa carne. Olha que coisa. É assim ou não é? É ou não é? Só que essa tradução é minha, não é do Aurélio não, viu? Agora eu vou fazer que nem o Ju. O Ju falou que eu tenho que escrever um dicionário novo com a minha interpretação. Mas é assim ou não é? É a ilusão, meus irmãos, é um sentimento criado dentro da pessoa que ilude a sua alma e a sua carne. E a pessoa se acha o que é, quando não é. Na verdade, a vaidade é algo vão. É uma vanglória. É uma futilidade insignificante que levará o homem à destruição de si mesmo. Porque ele se engana a cada dia. Você quer saber como é que o homem se engana a cada dia? Eu já contei para vocês, eu trabalhei, fui cantor profissional, viajei por esse país inteiro e cantei nas boates e morei dentro das grandes boates. Eu morei numa boate chamada Areia Branca, lá em Maceió, de um cidadão muito conhecido em Maceió, chamado Pai Velho, churrascaria Areia Branca. Tem alguém que me conheceu daquela época? Evidentemente, talvez não vai lembrar de mim, eu tinha 20 anos, faz 40, mais de 40 anos. E lá, na primeira noite que eu cheguei para cantar, eu não sabia que era uma zona. E fomos nos preparar, e quando eu cheguei para ir para o palco, 9:30 da noite, não tinha ninguém, a boate estava fechada. Falei, meu querido,
O cara que me levou, né? Mas não tem ninguém aqui, como é que vai cantar para quem? Não? Calma, rapaz, calma. Calma, o show só começa às 10. Aí deu 15 para Zé, mas não chegou ninguém, a porta está fechada. Falou, calma, você vai ver daqui a pouco. Quando deu 10 horas em ponto, tocou uma buzina. Pim, pim, pim. Aí um cara foi lá e abriu o portão, entrou um monte de homem. Aí abriu uma outra porta, entrou um monte de mulher. E cada mulher bonita, bem vestida, bem elegante. Eu falei, meu Deus, você me trouxe numa zona, rapaz. Ele falou, essa é a melhor zona do estado das Alagoas, meu amigo. Aqui só frequenta gente de grana, aqui é só dólar, é beira-mar. Isso foi 1975. Faz anos mais? Bastante anos, faz uns 40 e poucos anos. Então preste bem atenção, o que eu vou lhe falar agora, como a vaidade é uma ilusão tremenda, isso você vai sentir na sua casa. Aquelas mulheres eram lindas, senhoras e senhores, bonitas, maravilhosas, bem vestidas, bem trajadas, vestidos longos, cabelos bem penteados. Então elas desfilavam no salão e aquele monte de homem, inclusive gringo, americano, holandês, japonês, alemão, francês, tudo que para dos navios em Maceió. Ficava escolhendo das quais eles queriam passar a noite. E a gente começava o show às 10 da noite e até às 3, 4 horas da manhã. Como eu morava lá dentro mesmo da boate, tinha os nossos aposentos, aposento dos cantores, de músicos, levantava no outro dia, tomava banho. Para sair da boate tinha que sair pela porta do fundo, para ir, por exemplo, para a capital, em Maceió. Nós estávamos ali perto. Quem conhece a entrada de Maceió, tem um cemitério do lado, descendo para Maceió, do lado esquerdo, cemitério, não sei se é israelita, é um cemitério enorme, ficava atrás do cemitério. Então, quando eu saía pelo meio da boate no outro dia, meu amigo, minha amiga, meu irmão, você que está me ouvindo, que olhava aquelas criaturas, muitas vezes tomando banho nu ao ar livre. Eu, moleque, com 18, 19 anos, eu fechava os olhos assim. Ai, meu Deus, nunca vi uma coisa dessa. E as mulheres tomando banho e sem o menor pudor. Então eu saía, ia tomar meu café. E quando voltava, encontrava aquelas mulheres conversando. Aí eu ficava perguntando, mas quem que é essa? Quem que é essa? Que ontem à noite era linda, agora estava feia. Quem que é essa? Meu Deus, aí eu ficava assim, era eu e os caras. Pô, mas de noite é uma coisa, dia é outra. De noite é uma coisa maravilhosa, mas de dia, meu amigo, meu Deus do céu. Eu pergunto para você, você sai lindo, bonito, maravilhoso. Quando volta para casa, tem que tirar a máscara. Não é assim? E quando vai dormir, que amanhece o outro dia, sai de perto. É assim ou não é? Meu querido, a coisa é feia. Está escrito. Vamos ver lá? A criação ficou sujeita à vaidade, não por sua? Ah, tremendo. Então veja bem, eu não estou pregando para humilhar ninguém. Eu estou pregando para falar de realidade da vida. Amém, meus irmãos? Aqui um ouvinte lá de Macapá, disse assim, queremos ser seus discípulos também. Vi em uma de suas pregações onde dizia que o senhor não iria mais pregar sobre os sete espíritos de Deus na TV Verbo. Não vou pregar mais mesmo. Um monte de oportunista que pega as minhas pregações e tenta fazer como se fosse deles. E eu não vou permitir que isso aconteça. Deus deu a mim a revelação, e eu tenho ela, e vou pregar só para os meus discípulos na igreja. Então ele fala, porque as pessoas estão... É isso mesmo. Mas iremos seguir em frente e acompanhando pela TV Verbo. Um forte abraço, pastor. Deus abençoe seu ministério. E aqui tem uma outra pessoa que diz assim, de Macapá também. A paz do Senhor Jesus, pastor Araújo, eu acredito que o mundo está em trevas e é triste ver tantas pessoas sofrendo. Agradeço a Deus por ter conhecido o Senhor pela TV Verbo. O Senhor é uma bênção em nossas vidas.
O Espírito Santo do Deus vivo que está sobre a sua vida tem falado muito conosco através do Senhor. E temos procurado não ser somente ouvintes da palavra. Olha que coisa. Isso me chamou a atenção. Mas sempre procuramos pôr em prática tudo o que temos aprendido. Pôr em prática. Deus abençoe a sua vida e a sua família. Disse aqui também, ó, ouvir o áudio de louvores que nós fizemos quinta-feira. Que maravilha vocês orando, né? Louvando e adorando o Espírito Santo. Chorei muito, senti vontade de estar aí juntamente com vocês. Mas aqui mesmo acompanhei vocês, foi maravilhoso. Que Deus abençoe essa família. Em nome de Jesus. Não vou dar o nome deles por uma questão de estratégia. E em breve vai ter culto ao vivo pela TV Verbo. Nós vamos estar transmitindo pela TV Verbo. O que eu estou pregando aqui já vai para a TV Verbo. Toda a minha fala aqui vai para a TV Verbo. O que, que significa, irmãos? Se vocês não querem praticar, lá fora tem gente lutando para praticar. E Jesus está reunindo em um corpo os filhos de Deus que andam. Ele que está reunindo, não sou eu. Eu estou aí na promessa de Isaías 55, lá. Essa promessa Deus me fez há 24 anos atrás. Já estou aí pertinho. Isaías 55. A revelação do meu ministério, você olha para mim aqui, ó. A você que me acompanha pela TV Verbo e que me acompanha durante esses 24 anos de ministério do Novo Testamento, essa foi uma das grandes promessas que o Espírito Santo me fez, eu ainda verdinho na fé. Isaías 55. Ela se cumpre na minha vida no Novo Testamento. E eu vou transmitir para você agora. Um pedacinho só, leia com bastante atenção e humildade que o mesmo Deus vai falar com você. Vamos analisar a partir do verso, não tenho tempo que eu estou em cima da hora, do verso 3. Inclinai os ouvidos e vinde. Só uma palhinha, vinde a mim todos que estáis cansados. Ouvi a vossa alma. Viverá. Salvação. Porque convosco farei um concerto eterno. Isso foi uma promessa feita a mim. Dando-vos as firmes beneficências. Minha vida se assemelha com a dele em todos os aspectos, graças a Deus. Inclusive na humilhação. Eis que o dei como testemunhas aos povos, como príncipe e governador. Eis que chamarás uma nação que não conhece. Isso aqui é um mistério tremendo. Eis que chamarás uma nação que não conheces, e uma nação que nunca te conheceu, correrá para ti, por amor do Senhor teu Deus e do Santo Israel. Ponto e vírgula. Quem é o Senhor teu Deus, o Santo de Israel? Jesus. O Verbo. No princípio era? O Verbo. O Verbo estava? O Deus. E o Verbo era? Deus. E o Verbo se fez? Carne. E habitou? Deus. Agora presta bem atenção no restante. O que está escrito no restante do versículo? Então não foi eu mesmo que glorifiquei a minha vida. Foi o Senhor que me deu as revelações. Como você viu no princípio da pregação hoje. Eu ia pregar uma outra coisa, não ia? Eu ia pregar Hebreus 12. A pregação, inclusive, eu mandei decifrar um monte de palavras. Está tudo ali, ó. Mas o Espírito me possuiu. E mudou a pregação. E está sendo uma bênção, não está? Porque eu quero despertar vocês para a vida eterna. É a ressurreição que nos interessa. Então leia de novo esse texto com bastante humildade. Leia. Eis que chamarás. E uma nação que nunca te conheceu correrá para ti. Por amor do Senhor teu Deus, o Verbo. O Santo de Israel, o Verbo. Porque ele... Que coisa tremenda. Agora dá uma lida só para a gente encerrar no verso 8. O que está escrito no verso 8? Bem alto.
Continue. Porque assim como desce a chuva e a neve dos céus, e para lá não torna, mas rega a terra, e a fazem produzir, e brotar, e dar semente ao semeador, e pão ao que come, assim será o verbo que sair da minha boca. Ela não voltará para mim vazia, antes fará o que me apraz, e prosperará naquilo para que a enviei. Amém, meus irmãos? Amém. Eu não vou falar muito. Bota lá para o 40. Eu vou deixar para falar sobre minha vida nos escritos que eu já estou fazendo para soltar depois da minha partida. Aí muita gente vai saber quem sou eu, como Deus agia e falava a meu respeito. Não tenho pressa. Amém, irmãos? Não estou buscando fama, nem glória e nem dinheiro. Aliás, aqui você é liberto de tudo quanto é sorte de espírito. Aqui, ó. Aqui as pessoas são libertas de tudo quanto é sorte de espíritos. Fracasso, derrota, engano, depressão. São libertas de tudo quanto é sorte de espírito, de todo tipo. Porque aqui eu introduzo o verbo, o próprio Deus é na criatura. O Espírito de Deus é na criatura. E gratuitamente, é de graça. Amém, irmãos? Amém. É de graça. Mas vamos voltar aqui para Isaías 40, que eu vou encerrar. Acompanha lá. Consolai, ó, consolai o meu povo, diz o Senhor. 40 verso 2 agora. Falai benignamente a Jerusalém e bradai-lhe que já a sua servidão é servidão, corrupção, vaidade é acabada. Está confirmando ou não está o que eu preguei do início? Que coisa! Que a sua iniquidade está expiada e que já recebeu em dobro da mão do Senhor para todos os seus. Que coisa incrível! Voz do que clama? Hoje eu estou que nem João Batista pregando para Israel. Israel todinho era de Deus, ou não era? Mas ele não pregava para quase ninguém. O engraçado é que Jesus estava para vir naquela época. E agora, de novo, nós estamos esperando vir buscar um povo. Mas que povo que ele vai vir buscar? Vaidoso? Escravo da vaidade? Escravo da servidão? Ou um povo que está esperando ansiosamente a liberdade da glória dos filhos de Deus? O que você quer fazer parte? Da escravidão, da servidão, da corrupção? Ou você quer fazer parte da glória dos filhos de Deus? Então, eu sou um pastor nesses últimos tempos, pregando num deserto tremendo. Todo mundo me calunia, me difama, injuria, blasfema, mente, sou processado, chantageado, cobrado, pagando o que eu não roubei. É algo assim tremendo. Estou pior que João Batista, porque ele já vivia lá no deserto, e se vestia de pano de saco e comia mel silvestre. E ele estava muito mais feliz que eu, porque naquele tempo não tinha WhatsApp, Facebook, para caluniarem ele, difamarem ele. Não tinha televisão. E hoje eu tenho que enfrentar tudo. Que solidão que eu vivo, irmãos. Presta bem atenção. Voz do que clama no deserto, preparai o caminho. É o que eu estou fazendo. Endereitai no ermo vereda a nosso Deus. Todo vale será exaltado. E todo monte e todo outeiro serão abatidos. Isso aqui se trata de pessoas, irmãos. Olha só. E o que está torcido se endereitará. E o que é áspero se aplanará. Está falando de pessoas que vão se converter. Agora veja o verso 5, e a glória do Senhor se manifestará, e toda a carne juntamente verá que foi a boca do Senhor que disse isso. Voz que diz, clama, e alguém disse, que hei de clamar? Toda a carne
erva e toda a sua beleza como as flores do campo. Seca-se a erva e caem as flores, soprando nelas o hálito do Senhor. Na verdade, o povo é erva. Seca-se a erva e caem as flores, mas a palavra de nosso Deus subsiste, subsiste. Tu, anunciador de boas novas a Sião, sobe ao monte alto. Tu, anunciador de boas novas a Jerusalém, levanta a voz fortemente. Levanta-a, não temas, e dize às cidades de Judá: eis que aqui está, eis que aqui está. 1 Pedro capítulo 1 de novo, vamos lá, confirmar a palavra. Toda carne é como? Então a gente está bonitinho hoje, mas daqui a pouco começa a ficar feinho, meu irmão. Você compra um pé de alface de manhã, ele está lindo, né, na feira, né? Molhadinho, aí você leva ele para casa. Se até meio-dia você não conservou ele na própria água, quando você pega ele, como é que ele está? Você pega o chuchu lindo, maravilhoso, verdinho, leva ele para sua casa. Passa uma semana, você não cortou ele para preparar o jantar, o almoço, como é que ele vai ficando? Toda carne humana é como a erva, e o homem não quer entender isso. E isso vai cessar, mas Deus quer que nós sejamos eternos com Ele. Amém? E tem uma promessa. Tem uma promessa, Isaías fala que todos aqueles que confiam no Senhor renovam suas forças. Aqui mesmo no 40, meus irmãos. A resposta está aqui mesmo no 40. A partir do 25. A quem, pois, me farei semelhante, para que lhe seja semelhante? Diz o Santo. Levantai ao alto os olhos e vede quem criou todas. Todas estas coisas, quem produz por conta o seu exército, quem a todos, a todas clama pelo seu nome, por causa da grandeza das suas forças e pela fortaleza do seu poder, nenhuma faltará. Por que, pois, dizes, ó Jacó, e tu falas, ó Israel, o meu caminho está encoberto ao Senhor, e o meu juízo passa de largo pelo Senhor meu Deus? Não sabes, não ouviste que o eterno Deus, o Senhor, o Criador dos confins da terra, nem se cansa, nem se fatiga? Não há esquadrinhação no seu entendimento. Veja a coisa tremenda. Isso é Deus acusando Israel, Jacó. Não há esquadrinhação no seu entendimento. Não há esquadrinhação no entendimento de Deus. As pessoas não compreendem a sua mente. O homem não consegue, capacitado por si mesmo, entrar e adentrar as profundezas de Deus. Dá vigor, olha ele, dá vigor. Você vê que a pessoa chega na igreja desgraçada, arrebentada. Dias depois, ela está restaurada, bonita, renovada. Quem já viu isso aí? Levanta bem a mão aí. É Deus que faz isso. Sem fazer nada aqui, o cara não paga nada aqui. Aqui tudo é de graça. Tudo é de graça. Olha lá. Dá vigor ao cansado e multiplica as forças aos que não têm nenhum. Os jovens se cansarão e se fatigarão, e os jovens certamente cairão, todos juntos. Mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças e subirão com asas como águia. Correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Amém! Amém. Então existe um renovo. Ninguém acredita que eu tenho mais de 60 anos. Quem? Vem aqui, Natalício. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Quantos anos você tem, Natalício? Pode ficar aí mesmo, pode ficar aí mesmo. Pode ficar aí mesmo. Vai, já que vem, vem. Quer ver, ó? Quer ver? Olha a coisa tremenda. O dia que eu conheci esse homem, eu falei, mas quantos anos o senhor tem? Eu achei que ele tinha uns 50 anos. Por aí, né? Você está com quantos anos hoje? Agora em julho completa 84. 84 anos. 84. Que Deus ilumine a sua vida e te proteja. Mas foi pouquinho tempo. Você queria mais?
Peraí, eu tinha 8 anos, eu armava arapuca lá na Pompeia, lá no sítio, né? É. 8 anos de idade, eu lembro tudo. Você lembra tudo? Prendi a coitadinha da pumba lá, rapaz. Você é lúcido, perfeito, matava graças a Deus. Você está que nem Luiz Gonzaga, tive pena da rolinha que o menino matou. Lembra disso? Tive pena da rolinha que o menino matou. Depois pegou a bichinha, comeu com farinha, gostou. Depois pegou a bichinha, comeu com farinha, gostou. Fogo pagou, fogo pagou, fogo pagou, tem dó de mim. Luiz Gonzaga cantava isso, era menino. Eu também matei muita rolinha para comer, com farinha, com pimentinha. É, você fez eu lembrar agora esse tempo. Meus irmãos, os que confiam no Senhor renovam suas forças. São como águias. O Senhor restaura, renova, vivifica. O poder de Deus dentro da alma do seu povo é para fazer uma obra de restauração plena. As pessoas chegam caídas, oprimidas, desgraçadas. Vem aqui você e sua filha. Vem aqui. Vem aqui, você que já estava aqui primeiro. Vem cá. Vem as três aqui, ó. Essa filha frequentava aqui e eu não conhecia nenhuma delas. Um dia eu terminei descobrindo por que essa moça tinha tanto... Fica aqui do meu lado, aqui, ó. Eu terminei descobrindo os espíritos familiares dessa moça. Não foi isso? E eram muitos, né? Verdade. Depressão, é. Desejo de se matar. Verdade. Arrasada, acabada. Como é que a sua mãe vivia? Depressiva, chorava muito, triste. Tomava muito remédio? Tomava bastante. 10 remédios de uma vez só. Nossa. E quanto tempo isso? Ai, muitos anos. Tem mais. Quantos anos? 7 anos. 7 anos. E você via isso com muito sofrimento? Via. E você, quantos anos tinha? 6. E você também via? E terminou ficando depressiva também essa? Também. Essa também, você também ficou depressiva? Uhum. Só via deitada, vontade de dormir, trancada, acabada, arrasada. E você tinha esses mesmos espíritos? Sim, também. Que coisa, você sofreu assim por longos anos. Tomava muito remédio, frequentava tudo que podia para ver se ficava boa, e nada. Aí um dia eu fui cuidar de você pessoalmente. Foi. Procurei saber como que era a sua vida no passado. Verdade. Para descobrir as cadeias espirituais e os espíritos familiares que cercavam a vida dela. Quando eu descobri isso, chamei o marido, tratei do marido, ele falou, agora você vai chamar a sua mãe. E você foi lá chamar a sua mãe. Eu chamei. Falei, o pastor está chamando a senhora para conhecer. E como é que ela ficou? Ela falou... Para conhecer ele, ah, tá bom, eu vou. Aí quando como, como é que você ficou? Eu falei assim, eu não, o que, que eu vou fazer lá? Eu não conheço esse pastor, por que, que esse pastor está me chamando? Aí ela falou assim, aí no outro dia me deu uma coisa muito forte dentro de mim. Aí eu falei, ah, não, vou fazer tudo, eu vou hoje para essa igreja, eu vou lá conhecer esse pastor. E até hoje eu tô aqui. E aí, sua mãe ficou liberta ou não? Tá, graças a Deus, tá bem melhor. Feliz, tá bem mais melhor. Contente. Faz as coisas dela ouvindo louvor o dia inteiro, ouve as pregações. E a sua irmã melhorou também? Melhorei. Você também era muito depressiva e problemática demais, né? Uhum. Hoje tá conseguindo se dar bem com sua mãe? Você tá melhor? Tá. Brigava demais, né? É, ela era muito rebelde. Bem. Agora hoje, nós estamos bem, amiga. Só ouvindo louvor e suas pregações. Quer dizer que você está restaurada, não, né? É, eu não assisto mais nem novela. Eu te proibi de assistir novela? Não, eu que não quero mais assistir. Você ficava mais depressiva ainda, né? Ficava. Porque aquilo é um monte de espírito que ia entrando também na sua vida, ah, né? Ver muitas coisas ruins, a gente acaba ficando mais triste. Tudo quanto é tipo de demônio entra nas pessoas. Espírito da ira, da corda, da vingança, da raiva, do adultério, da prostituição, sensualidade, erotismo, tara, paixão, roubo, sequestro. É tudo uma instrução, é uma cadeia de espíritos que passa pela tela e entra na mente das pessoas também. E outra coisa que eu tive, pastor, depois eu fui até aposentada. É? Difícil uma pessoa da minha idade ser aposentada, né? Que coisa. Pela honra e glória de Deus. Isso foi bom ou foi ruim? Muito bom. E quanto você pagou por isso? Ah... Nada. Pagou nada. Aqui tudo é de graça, né, filha? Dai de graça o que recebei?
De graça. E você tem sentido liberto? Em nome de Jesus. E você nem batizada é entre nós, né? Ainda não. Quando falaram que eu era para ser batizada, eu falei, não, batizar, não quero batizar, não. Aí eu, depois, agora eu falo, não, se for para mim ser, eu vou ser em nome de Jesus. Amém, Deus abençoe. Deus ilumine e proteja vocês. Meus irmãos, a palavra de Deus, ela é viva. Ela é eficaz. Ela é mais penetrante do que espada de dois. Penetra até a divisão da alma e do espírito, das juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos, os espíritos e as intenções do coração humano. A palavra de Deus é vida e espírito. Quando alguém recebe a palavra de Jesus Cristo, recebe vida nova e espírito novo, coração novo. Então, se você deseja ressuscitar com o Senhor e quer aprender e ser discipulado, esteja conosco aqui na rua Tito 1595, aqui na Lapa, fica a esquina com a Pio 11, não é difícil de achar, não. Nós estamos juntos para a glória de Deus, amém, meus irmãos? Então, você que tem 50 anos, lembre-se, a erva começa a murchar. Então, você passa a ter baixa imunidade, baixa resistência. Como eu durmo 2-3 horas por dia, isso me afetou muito. Mas Deus está me dando graça. Amém? Amém, meus irmãos? Então eu quero orar, agradecer a Deus por vocês. E você de novo vai dizer para Deus que você quer o Espírito Santo. Porque o Espírito Santo é a águia que te... Não quero ninguém de joelho, todos de pé. Todos de pé. Oba, vamos orar aqui invocando o Espírito Santo. Eu estou com a voz já cansada. Invocando o Espírito Santo e renovo do Espírito Santo sobre todos os irmãos. Esteja orando. Senhor Jesus Cristo, nesse momento, Senhor, nós invocamos a Ti, Senhor, o Teu Espírito, Senhor, o Teu Espírito Santo sobre as nossas vidas, pois precisamos dEle para viver, Senhor. Sem o Teu Espírito nós não somos nada, Senhor. Por isso clamamos a Ti nesse momento, Espírito Santo do Deus vivo, entra em cada um de nós, Senhor. Em nome do Senhor Jesus Cristo, possui as nossas vidas, Senhor. Pois nós queremos ser guiados pelo Teu Espírito, Senhor. Nós queremos o rio de águas vivas, Senhor, brotando de dentro de nós, Senhor. Nós queremos ser habitados por Ti, Espírito Santo. Vem tomar posse da nossa mente. Eu creio que o Senhor é a águia de Deus. Diga, me renovando. Me restaurando, me vivificando. Então, Senhor Espírito Santo, eu me entrego a Ti, em nome de Jesus. Me possua inteiramente, sarando, curando, libertando o meu corpo da escravidão, da servidão, da corrupção. Para a glória dos filhos de Deus, que aguardamos ardentemente esta gloriosa expectação de liberdade no Espírito. Eu me entrego. Espírito Santo de Deus, com todo o seu amor, concentra a tua voz nele. Espírito, aleluia. Espírito Santo, concentre-se no Espírito Santo, diga a ele. Vem controlar todo o meu ser, vem dirigir o meu, oh aleluia, o meu pensar, o meu falar, o meu sentir. O meu agir, aleluia, Espírito Santo, fonte inesgotável do poder de Deus,
fonte de toda graça, de toda sabedoria, de toda autoridade suprema. Entra dentro de cada um nessa noite. Opera o milagre da restauração, da renovação pelo Espírito Santo. Em nome do Senhor Jesus, Espírito. Amém, meus irmãos.